Minutos de jogo, 13 mil corintianos que estão no Pacaembu levam o maior susto. Tuta sobe mais que Gamarra e faz 1-0 para o Atlético. A festa dos paranaenses tem jeito de filme que a Fiel já assistiu. Afinal, o Corinthians vem de 5 jogos sem vencer. A sorte do Timão é que o Atlético não consegue mostrar o que vem de 6 vitórias consecutivas. E em meia hora acontece a reação corintiana. Tudo sob o comando de Marcelinho. Ele cobra falta, a bola desvia em Wilson e engana o goleiro Flávio. 1-1. Assustado, o Atlético recua. Silvinho invade a área e é derrubado por Wilson. Pênalti. Marcelinho cobre e marca 2-1. É o 15º gol de Marcelinho. E é do artilheiro o lançamento para Edilson, que ginga na frente de Edinho Baiano e bate rasteiro enganando Flávio. 3-1. Na pressão vem o 4º gol. Rodrigo passa por Marcos Adriano e cruza. E de fuzila de cabeça. A bola bate na trave e nas costas do goleiro e entra. 4-1. O Atlético melhora no segundo tempo e logo diminui com Paulo Miranda. O jogo fica corrido, mas cheio de erros. Dos dois lados, os atacantes desperdiçam a oportunidade. E quando o Atlético perde Marcos Adriano e Fusso, já não há mais tempo para mudar o placar.